pôr em smooth. Ali não fica nada, não. Vamos para casa, vamos embora. O que eu vou fazer é, vou levantar mais um bocadinho. E vamos lá. Dar uma volta ali. Isto, ok, é o sinal, no meio dos prédios, portanto é normal que não tenha grande sinal, portanto ser aqui uma coisa, isto não vale a pena estar, porque pois 33%, tem até 20% para isto é só verde. Vamos ir mais para aqui. Agora é o sinal, ele vai começar a dizer que perdeu o sinal, só que eu vou chegar aqui e já vou ganhar sinal. Eu vou chegar aqui e já vou ganhar sinal. Ok, vamos lá. Deixa lá ver o sinal. E ver se ele diz que perdeu o sinal e regresso à casa. Não, já tem sinal também. Vamos ali ao pé da casa do José.